Bem, a segunda edição da Feira do Livro da UNESP foi extremamente bem sucedida relativamente ao que nós já tínhamos conquistado ao longo da primeira feira, né? E também levando em consideração os objetivos que foram postulados já de saída para essa feira. Então, como nós tínhamos planejado, a feira foi um sucesso comercial, ela foi ao encontro daquilo que os expositores procuraram ter. No momento atual, livreiro do Brasil, né? E atingiu os objetivos também da nossa programação cultural. Tanto num caso quanto em outro, nós oferecemos para o público em geral aquilo que se pretendia oferecer, uma programação cultural diversa, diversificada, rica e, ao mesmo tempo, um hall de livros a um preço extraordinariamente convidativo para todo o público leitor. Tanto em um caso quanto em outro, a feira se firmou como um sucesso de programação cultural e livreira e permitiu que nós hoje tenhamos a expectativa de outros tantos eventos com sucesso semelhante.